Pato, você está elegante. Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi. Agora você é um carteiro espacial. Que legal! E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde. E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi. Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado, mas não se preocupe. Os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete. Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. É o Alien Verde! Você finalmente o encontrou! Ele quer saber por que... por que demorou tanto? Ah, não! A Vamush está sem combustível!
Painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo! Muito bem, Pato. A Soninho também merece levar algum crédito. Tchau, tchau. Até breve.